vamos receber o argentino. Teremos o argentino e o mexicano em ação daqui a pouquinho. O José Tio do Flamengo. Falar um pouquinho do Martinho Otaviano. É o La Máquina, que é um lutador, digamos assim, brigador, ou seja, no bom sentido, né? Que não tem tanta técnica, parte para luta mais franca, é bem explosivo, forte, que gosta de lutar no chão, tentando finalizar ou trabalhando o ground and pound, ou seja, golpeando por cima. Ele treina na Academia Sucata Brothers, time liderado por brasileiros, irmãos Fred e Mário Sucata. Agora tem um especialista no jiu-jitsu pela frente, um cara bom na arte suave, então ele é mais experiente do que o brasileiro, mas entra com um pequeno favoritismo por essa experiência, mas talvez seja surpreendido aí na luta de chão. Vamos ver. Aí o Martinho, a máquina. Com luvas vermelhas, vem aí Charles Leite. Não esqueça, no próximo final de semana tem o UFC em Brasília, direto do ginásio Nilson Nelson, toda a estrutura do UFC montada lá em Brasília para receber a luta principal entre o Antônio Bigfoot Silva, o Antônio Pezão e o André Arlovski. Presença de vários atletas brasileiros. Para você que nos acompanha no Sport TV, ainda não é assinante do canal Combate, não perca tempo, hein? Entre em contato com a sua operadora, assine já o Combate e acompanhe no próximo final de semana o UFC em Brasília. Tá chegando aí a revanche entre o Zé Aldo e o Chad Mendes, dia 25 de outubro. Vamos acompanhar no dia 15 de novembro, UFC 180, Fabrício Werdum e Caim Velasquez valendo o cinturão peso pesado. Dia 6 de dezembro tem Vitor Belfort contra Chris Weidman. Tem o retorno do Anderson Silva em janeiro. Antes disso tem John Jones e Daniel Cormier valendo o cinturão meio pesado. Tudo isso e muito mais você acompanha na tela do canal Combate. Portanto, assine já o Combate e transforme a sua casa no maior evento da noite. Mas Charles Leite, ele que é um grappler, né, ele tem especialidade, ele é o jiu-jitsu de solo, mas vem afiando suas mãos com Ivan de Oliveira, que é filho de uma lenda do boxe brasileiro, o grande professor Miguel de Oliveira. Ele também traía da equipe do Demi Maia, onde tem o Wagner Mota, o Wagnão, como seu treinador, e afiando o seu chão. Ele já foi campeão mundial e brasileiro de jiu-jitsu. Maravilha, tá aí o quadro comparativo. 34 anos tem o Martinho Otaviano, 36 tem o Charles Leite, 93 quilos para ambos atletas, 1,73 de altura pro argentino e 87 pro Charles. E vamos lá, vamos pro que interessa, quinta luta, Jungle Fight 73, vamos com Marcos Braga. Vamos agora, as informações dos dois atletas, na categoria até 93 quilos, com luvas azuis, o argentino com 7 vitórias, uma derrota, uma salva de palmas para Henry Otaviano. Do outro lado, com 2 vitórias, portanto invicto, da equipe Demi Maia Jiu-Jitsu, uma salva de palmas para Charles Leite. E para arbitrar esse combate, chama o centro da arena Jungle, Douglas Aires. Alguma dúvida para a carreira? Obedece meus comandos, batam as luvas a seus pares. Então vamos lá, Douglas Aires é o responsável pela condução da quinta luta. Tá aí a bela Silvia Andrade. E vamos lá, vamos para o que interessa. Martinho, a máquina. Charles Leite. Brasil e Argentina do Jungle Fight número 73. O Charles está com bermuda vermelha, detalhes vermelhos nas luvas. Luta prevista para 3 rounds de 5 minutos. Tenta dar o bote nas pernas do brasileiro, fez bem a defesa. O Charles caiu por cima. Vamos ver se ele vai dar espaço para o Martinho, a máquina, se levantar. Quem fez isso foi o Douglas, o árbitro central. Aí mandou ali o swingão de direita para cima do brasileiro, o Martinho Otaviano. Charles segue dominando o centro da Arena Jungle. Aí o Martinho, a máquina, veio com tudo, combinando o jab direto. Mais uma vez ele dá o bote
Tenta levar a luta para baixo, já vai atacando agora a perna esquerda do Charles Leite. Você vê que ele não desgruda. Fez o giro acompanhando o movimento do brasileiro. Tá ali o Martin La Máquina grudado que nem um carrapato ali naquela perna esquerda. E aí tenta se livrar na marra, não conseguiu o Charles. Fez o giro, vai girando pro lado de lá. E aí acabou batendo o Charles Leite. Uma vitória na técnica, na categoria. Deu o Martin Otaviano, Martin La Máquina. No confronto, no desafio Brasil e Argentina no Jungle Fight número 73. Melhor pro Martin Otaviano. Ainda foi lá fazendo questão de cumprimentar de imediato. Cumprimentar o Charles Leite. E é isso aí. Melhor pro argentino, Luciano Andrade. Rods, o méritos do argentino pegou com leg lock, ou seja, uma chave de joelho, chave de perna ou chave de joelho reta que pega no joelho. Só que o brasileiro cometeu um erro técnico, porque o argentino demorou a encaixar a posição. Ele poderia ter apoiado o pé direito nas nádegas do argentino. Com isso, criaria uma alavanca, um bom apoio, e seria até tranquilo tirar aquela perna dali. Ou seja, o argentino não encaixou o golpe de primeira, o brasileiro vacilou, acabou permitindo que o argentino encaixasse o golpe e conseguisse a finalização. Tem que rever isso aí na academia, treinar mais. O Charles deu mole, Carlão. Verdade, ele cometeu um erro técnico no giro, né? Para se defender a posição, o argentino, o La Máquina acompanhou o movimento, ele teria que ter colocado realmente o pé no quadril ali, na nádega do argentino, para puxar a perna, puxar o joelho, tirar o joelho da situação de risco. Ele apenas girou, e aí como o adversário argentino acompanhou o movimento, o golpe continuou encaixado. E aí a grade chegou, ele não podia girar mais e acabou tendo que bater. Também tinha um erro técnico do Charles, ele que é... Tem apenas duas, três lutas com essa, né? Duas vitórias e uma derrota. Vamos agora ao resultado oficial do primeiro combate internacional dessa noite de Jungle Fight 73. Com 1:18 do primeiro round. Vitória por finalização de Henry Otaviano, La Máquina. Sabe o que vai acontecer agora com o Charles Leite? Assim que o Demian se recuperar, tiver 100%.